governo libera 48 milhões de reais para estados atingidos pela seca no sul do país. E agricultores de municípios que decretaram estado de emergência ou calamidade vão ter linha de crédito de 200 milhões de reais. E você vai ver também. O programa federal Minha Casa Minha Vida ganha adesão do governo de São Paulo para reduzir déficit habitacional no estado. Geólogos e hidrólogos já identificam áreas de risco nas regiões afetadas pelas chuvas dos últimos dias. Eu fico muito preocupada com essa chuva, entendeu? Indústrias de alimentos que deixarem de fornecer informações exigidas nos rótulos dos produtos podem pagar multa. O consumidor ele pode estar entrando em contato com os órgãos locais de vigilância sanitária do seu estado, do seu município, apresentando a denúncia ou a reclamação, que isso será averiguado. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Os estados da região sul do Brasil, castigados pela seca, vão receber 48 milhões de reais. O governo também estuda a prorrogação de dívidas rurais de municípios afetados. Depois de 4 dias de reuniões, o governo federal divulgou medidas para combater a seca na região sul do país. 30 milhões de reais estão disponíveis para os 3 estados do sul para ações de prevenção, como a construção de barragens, açudes, cisternas e redes de distribuição de água. São 10 milhões de reais para cada estado. Os recursos vão ser liberados mediante a apresentação de projetos. Além disso, o Rio Grande do Sul poderá utilizar 18 milhões de reais repassados pelo governo federal no ano passado para assistência emergencial à população. Outra iniciativa é uma linha de crédito de 200 milhões de reais que vai reestruturar dívidas de agricultores familiares nos municípios com decreto de situação de emergência ou calamidade pública. Os empréstimos poderão ser quitados em 5 anos e os juros vão ser de 6,75% ao ano. As medidas ligadas à prorrogação e refinanciamento das dívidas dos agricultores familiares ainda precisam ser aprovadas pelo Conselho Monetário Nacional, que tem a função no país de dar a palavra final sobre o assunto. O governo informou ainda que já foram oficializadas na região sul 19 mil notificações de perdas na lavoura de milho, trigo e feijão. E o número pode aumentar. Temos 639 mil seguros da agricultura familiar contratados. Na hipótese de chegarmos a 100 mil perdas, né, contratos que precisam ser ressarcidos, o ressarcimento será da ordem de 680 milhões de reais. Claro que esse número vai variar de acordo com o número de notificação e o percentual de perda apurado na visita técnica a cada unidade produtiva rural. Está em funcionamento na região sul do país um centro de monitoramento avançado da seca, que funciona nos mesmos moldes daquele que já existe para avaliar a intensidade das chuvas nos estados mais afetados pelas enchentes. E a força-tarefa composta por geólogos e hidrólogos já trabalha nas áreas atingidas por chuvas e enchentes nos estados de Minas Gerais, Espírito Santo e Rio de Janeiro. A força-tarefa foi criada pelo governo federal para identificar áreas de risco e evitar novos desastres. Instalada em uma área classificada como de alto risco pela Defesa Civil do Distrito Federal, a Vila Rabelo foi construída às margens de uma erosão, perto de Sobradinho 2, cidade que fica a cerca de 30 quilômetros de Brasília. A remoção das famílias em situação mais crítica já foi iniciada, mas nem todos se mudaram. Muitas casas estão vazias, outras assim totalmente destruídas. Mas o perigo continua para quem permanece por aqui. É que com a volta da chuva, aumenta a preocupação porque o risco de desabamento é grande. É o caso de Dorailda. Ela é doméstica e mora no local há 12 anos com os 4 filhos. No mesmo lote estão outros barracos. Todos estão correndo risco. Eu fico muito preocupada com essa chuva, entendeu? Com meus 4 filhos. Na área de risco. E a senhora quer sair? Eu quero. Estou esperando a decisão da Defesa Civil e do governo. Já seu Juraci não se importa com o perigo. O aposentado tem 58 anos e há mais de 10 anos vive na Vila Rabelo. Mesmo com a casa na beira de um barranco, ele diz que não sai porque não tem onde deixar os animais. E o senhor consegue dormir tranquilo? Dormo tranquilo, graças a Deus. Não tem medo de cair essa casa, não? Não. Eu criei meus animais aqui, eu tenho uns animais de raça.
São profissionais como os geólogos que identificam o nível de risco de deslizamentos de terra em áreas como a Vila Rabelo. No final do ano passado, o Serviço Geológico Brasileiro fez um levantamento dos pontos críticos para o período chuvoso. De um total de 251 municípios com possível risco de desastres naturais, foram selecionados 84, a maioria no Sul e Sudeste. O estudo foi repassado para as defesas civis e órgãos do governo federal. Além disso, com a intensificação das chuvas, a presidenta Dilma Rousseff determinou a criação de uma força-tarefa, composta por geólogos e hidrólogos, para atuar nos estados de Minas Gerais, Espírito Santo e Rio de Janeiro. Trabalho articulado que ajuda a salvar vidas e que você vai conhecer melhor na reportagem de Ricardo Carandina. A partir da determinação da presidenta Dilma Rousseff de criar uma força-tarefa, 15 hidrólogos da Agência Nacional de Águas e 35 geólogos do Serviço Geológico do Brasil, conhecido como CPRM, foram deslocados para áreas de risco no Rio de Janeiro, Minas Gerais e Espírito Santo. Ali, eles percorrem as regiões mais atingidas pelas chuvas para identificar os locais onde existe risco para a população. O risco principal são os desabamentos de encostas de morros. Vários sinais indicam aos agentes se existe a possibilidade de ocorrer um deslizamento. Na realidade, essa rocha está aqui nessa situação, ela está sendo segura pelo próprio peso dela. Essa é uma outra situação com esses pedaços de rocha, só que aqui numa situação muito mais perigosa, porque está dentro de uma cidade, dentro de uma rua. Essa é uma trinca e nós tínhamos uma situação de trinca aqui também, só que aqui já caiu. E essa nova trinca aqui, ela vai cair como essa de cá já caiu. Essa é uma situação que qualquer morador de uma região tem que estar preocupado. É quando as árvores começam a pender, né? Quando ocorre essa situação, é um risco iminente de um deslizamento dessa região toda. Com os dados em mãos, eles elaboram um mapa que classifica as áreas de maior ou menor risco. Os dados são repassados para o Centro de Monitoramento e Alertas de Desastres Naturais. Quando o centro sabe que vai chover forte numa área considerada de alto risco, avisa a Defesa Civil e começa a remoção dos moradores para locais mais seguros. Esse levantamento já foi feito em 28 municípios, onde foram identificados quase 600 setores que oferecem perigo à população. Agora, no período de chuvas fortes e com a criação da força-tarefa, os geólogos estão monitorando as regiões porque podem surgir outras áreas de risco. Por que é que eles estão lá? Porque eles têm mais a sensibilidade e têm mais conhecimento de que aquelas áreas que nós identificamos como área de alto risco, eles têm condição de identificar na hora que tem que evacuar. Não tem mais jeito, tem que evacuar, mesmo que a população não queira sair em alguma situação. E o apoio às cidades atingidas pelas chuvas também virá do Ministério do Turismo. O ministro Gastão Vieira informou hoje no programa Bom Dia, Ministro, que o governo vai atender às necessidades dos empresários do setor que tiveram prejuízos com os temporais. O ministério vai enviar equipes aos pontos turísticos afetados para acompanhar a situação de perto. Principalmente aqueles que tiveram seus negócios ligados ao setor de turismo interrompidos em função da chuva. O Ministério do Turismo está atento e vou designar a nossa secretária Bel Mesquita para que ela faça uma visita tão logo possa e reúna com aqueles que estão sofrendo nesse momento o impacto da chuva para ver o que é possível o Ministério do Turismo nesse momento discutir e atendê-lo. E um decreto assinado pela presidenta Dilma Rousseff e publicado hoje no Diário Oficial da União aumenta o limite para saque do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço em casos de desastres naturais, como enchentes e deslizamentos de terra causados pelas fortes chuvas. O texto determina que os moradores das regiões atingidas podem sacar até R$ 6.220. O trabalhador que reside em áreas afetadas, né, poderá sacar até 6.220. É lógico que o saque também é limitado ao saldo da conta. Quem tem direito a esse saque são os trabalhadores que não efetuaram esse saque nos últimos 12 meses, né? Ele não pode ter tido, por motivo de calamidade, um saque no último ano, né? E que reside naquela região, naquela área, naquela rua, efetivamente afetada pelo desastre natural, ou seja, pelas chuvas. A prefeitura, primeiro, ela tem que decretar o estado de calamidade ou a situação de emergência.
Isso vem através de um decreto municipal. Esse decreto municipal é examinado pelo Ministério da Integração Nacional, né, que reconhece ou não aquele estado de calamidade ou aquela situação de emergência. Uma vez reconhecido, cabe à autoridade municipal, ou seja, à prefeitura, emitir uma declaração de quais foram as áreas afetadas, né? E aí, o trabalhador que mora naquela área afetada, naquela área efetivamente afetada, que vai poder sacar o fundo de garantia. E quais são os documentos necessários para fazer esse saque? Basicamente, os documentos para o saque são dois, né? Um que identifica o trabalhador, né? E aí a gente está falando de uma carteira de identidade, uma carteira nova do, uma carteira nova do trabalho, um passaporte, né? Ou seja, um documento que identifique ele enquanto cidadão, né? O segundo documento é que demonstra que ele mora naquela área afetada. Então, é um comprovante de residência. Pode ser uma conta de luz, pode ser uma conta de gás, pode ser uma conta de telefone, pode ser o extrato do fundo de garantia, né? Caso ele não tenha um documento que demonstre, né, que ele perdeu na enchente, né, ele pode recorrer à prefeitura, que vai dar uma declaração que ele mora naquela área afetada, né, e com aquele documento ele vai poder demonstrar que residia, então, na área que foi afetada. No ano passado, houve autorização semelhante, também referente a desastres naturais, mas que limitava os saques a R$ 5.400. A presidenta Dilma Rousseff assinou hoje com o governo de São Paulo compromisso para a construção de 100 mil unidades habitacionais do programa Minha Casa Minha Vida. As unidades vão ser destinadas a famílias com renda mensal de até 3 salários mínimos e serão construídas até 2015. Na cerimônia de adesão ao programa federal Minha Casa Minha Vida, o governo de São Paulo também firmou o compromisso de construir até 2015 97 mil moradias populares em 4 regiões metropolitanas do estado, da capital paulista, a Baixada Santista, Campinas e Vale do Paraíba e Litoral Norte. Juntas, essas regiões respondem por cerca de 70% do déficit habitacional do estado de São Paulo. Para a construção até 2015 dessas 97 mil habitações populares, o governo federal vai investir cerca de R$ 6.150.000.000. E o governo do estado de São Paulo vai aplicar mais R$ 1.900.000.000. A expectativa neste período é de gerar cerca de 340 mil empregos diretos e indiretos. As moradias populares serão destinadas a famílias com renda mensal de até R$ 1.600. Vão ter prioridade moradores de favelas, mananciais, áreas de risco e rurais. Essas famílias vão poder pagar as unidades em até 120 prestações mensais, limitadas a 10% do rendimento. O valor mínimo da prestação será de R$ 50,00 e o máximo de R$ 160,00. É um projeto que resgata a cidadania, é um projeto que você cuida da família. Você, através da casa que você dá educação, que a família pode educar seus filhos, né? Os filhos dentro de uma casa estão fora do crime, da marginalidade, você diminui a violência. É um projeto fantástico social e que o governo federal é a menina dos olhos da presidenta Dilma. Os recursos adicionais vão permitir que o valor máximo de cada moradia do programa Minha Casa Minha Vida suba no estado dos atuais R$ 65 mil para R$ 85 mil. Em São Paulo, o preço e a disponibilidade de terrenos dificultavam o avanço de programas de habitação popular. A região metropolitana de São Paulo sempre foi uma coisa muito difícil de se fazer. É por isso que eu, inclusive, agradeci ao prefeito Kassab o fato da parceria que a gente tem com ele nessas 5 mil unidades, mais 8 mil que ele está reservando, está trazendo terrenos também. Porque foi praticamente o que a gente conseguiu fazer na cidade de São Paulo. Na região metropolitana, temos parceria com alguns municípios que também sofrem com a escassez de terreno e, portanto, um terreno que termina ficando muito caro. Durante a cerimônia, a presidenta Dilma Rousseff assumiu o compromisso de custear integralmente outras 3 mil habitações populares pelo programa Minha Casa Minha Vida. Nós pretendemos focar nos 97 mil. E eu disse para o presidente da Caixa Hereda, que veio comigo no avião: nós não vamos fazer 97, governador, porque 97 é conta quebrada. Nós vamos fazer 100 mil. Os 3 mil nós assumimos.
a ideia mais importante desse programa é essa. A Caixa Econômica paga a casa para o proprietário da casa. Portanto, é um subsídio direto, sem intermediários e, portanto, uma forma muito eficiente de assegurar que o dinheiro para a moradia seja efetivamente gasto com moradia. 18 produtos da agricultura familiar, entre açaí, arroz, amêndoa e feijão, terão desconto para o financiamento este mês. O bônus foi autorizado por meio de uma portaria do Programa de Garantia de Preços para a Agricultura Familiar. A ideia é que o agricultor não receba menos pelo que produz. Ao vivo, o repórter Ricardo Carandina tem as informações. Boa noite, Carandina. Boa noite, Renata. Boa noite a todos. E quem vai conversar com a gente para dar mais informações sobre o Programa de Garantia de Preços para a Agricultura Familiar, essa iniciativa que teve uma portaria publicada ontem no Diário Oficial e que vai conceder bônus para o financiamento de 18 produtos da agricultura familiar, é o coordenador geral de gestão de riscos e seguro agrícola do Ministério do Desenvolvimento Agrário, José Carlos Zukowski. Bem, boa noite, José Carlos. Obrigado pela participação. Como é que vai funcionar ou como é que funciona este programa? O PGPAF é um programa de garantia de preços que beneficia os agricultores que têm financiamentos do PRONAF, o Programa Nacional da Agricultura Familiar. A cada ano é definido um preço de garantia para os produtos do PGPAF. São 46 produtos que nós temos no PGPAF. E mensalmente é feito um acompanhamento de mercado. Se para um determinado produto o preço de mercado estiver abaixo do preço de garantia, então haverá bônus do PGPAF. O agricultor que for pagar a sua operação neste mês vai pagar o financiamento com um desconto que é o equivalente a esse bônus. E todos os agricultores do PRONAF têm direito a esse desconto, a esse bônus? Sim, todos têm direito, observando-se que as portarias saem mensalmente. No caso da portaria que saiu este mês, quem que terá direito? Aqueles agricultores que estão com os vencimentos das suas operações agora e que estão fazendo o pagamento agora. Quem fizer o pagamento entre o dia 10 de janeiro e 9 de fevereiro, de um desses produtos que foi divulgado na portaria, terá um desconto no financiamento equivalente ao bônus que consta na portaria. Ou seja, então, os agricultores que forem fazer o pagamento do financiamento a partir de agora, a partir de hoje, já têm direito a esse desconto quando eles estão incluídos nesse sistema que o senhor falou. Exatamente. Um desses produtos, por exemplo, o arroz, arroz na Bahia, tem feijão, tem 18 produtos. Tem que observar o produto, observar também a unidade da federação. Quem tiver enquadrado nessas condições da portaria terá o bônus. Isso é automático ou o agricultor precisa fazer algum tipo de requerimento? Não, o banco já tem todas as informações. Quando o agricultor for pagar o seu financiamento, o cálculo já é feito. O agricultor não precisa fazer nenhum pedido. Esse desconto que o agricultor recebe agora, ele em algum momento precisa reembolsar isso? Não, não tem nenhum reembolso. O único cuidado que o agricultor tem que ter é que ele tem que pagar o financiamento em dia. Se ele atrasar, ficar inadimplente, ele perde o bônus. Ok. Mas, de qualquer forma, todos os agricultores que estão dentro dessa categoria, então, têm direito ao desconto. Sim, exatamente. Todos que estão contemplados nas condições da portaria terão direito ao bônus. Ok, tá ótimo. Eu agradeço então a participação de José Carlos Zukowski, que é coordenador geral de gestão de riscos e seguro agrícola do MDA, dando informações para a gente sobre o programa de garantia de preços da agricultura familiar. O Sistema de Seleção Unificada, o SISU, do Ministério da Educação, registrou até o início da noite de hoje mais de 3 milhões e 200 mil inscrições, realizadas por 1 milhão e 600 mil candidatos a vagas em instituições públicas de educação superior. Cada estudante tem direito a fazer até duas opções de curso. As inscrições terminam às 23 horas e 59 minutos de hoje. Podem concorrer estudantes que fizeram o Enem em 2011 e que tenham obtido nota diferente de zero na redação. A inscrição deve ser feita na página do SISU, na internet. A
As indústrias de alimentos que deixarem de fornecer informações exigidas nos rótulos dos produtos podem pagar multa. De acordo com o Código de Defesa do Consumidor, é obrigatório dizer na embalagem, exemplo, se a composição tem mais de 1% de ingredientes transgênicos. Por isso, o cidadão deve ficar atento. Os produtos industrializados ocupam cada vez mais lugar de destaque no mercado de alimentos. No corre-corre da vida moderna, surgem como solução para quem tem pressa. Além da praticidade, os alimentos industrializados também possuem um prazo de validade bem maior que os produtos in natura, tornando fácil o armazenamento. Para conseguir durabilidade dos produtos, os fabricantes recorrem aos aditivos químicos, que na maioria das vezes não fazem bem à saúde, segundo os médicos e nutricionistas. Por isso, o consumidor deve ficar atento na hora de levar o produto para casa. Eu observo assim, se tem muito conservante. Eu vejo o que tem dentro, né? Porque tem algumas coisas que eu não consumo. Glutamato monossódico, essas coisas. Mas não é só aos conservantes que o consumidor deve ficar atento. Ele tem que estar ligado também na questão da composição e do fator nutricional. A data de validade, a caloria, gorduras, tomar muito cuidado com a gordura saturada, por exemplo, que é uma gordura ruim. Ele precisa estar atento no sódio, tomar muito cuidado porque o consumo está muito alto. Além disso, são informações importantes na embalagem, a presença ou não de glúten, quantidade de açúcar, sal e se a matéria-prima é transgênica. De acordo com o Código de Defesa do Consumidor, o fabricante é obrigado a informar no rótulo do alimento a presença de mais de 1% de ingredientes transgênicos. O consumidor ele pode estar entrando em contato com os órgãos locais de vigilância sanitária do seu estado, do seu município, apresentando a denúncia ou a reclamação, que isso será averiguado e as medidas necessárias serão adotadas. O Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor do Ministério da Justiça multou na semana passada uma indústria de alimentos em R$ 548 mil por deixar de informar no rótulo de um produto a existência de milho transgênico na farinha. A análise de laboratório confirmou a presença de 22% do grão geneticamente modificado. E o Conselho Nacional de Imigração do Ministério do Trabalho aprovou hoje as condições de visto de trabalho em caráter especial para os haitianos que estão no Brasil. A ideia é evitar a imigração ilegal e regularizar a situação de quem já está no país. Para conseguir o visto de trabalho, os haitianos não vão precisar comprovar, antes de virem para o Brasil, qualificação profissional, nem vínculo com uma empresa, diferente dos vistos de trabalho comuns. A Embaixada do Brasil no Haiti vai emitir 1.200 vistos ao ano. Os haitianos vão ter 5 anos para comprovar residência fixa e trabalho aqui no Brasil. A política que o governo brasileiro está tomando nessa questão é uma política de solidariedade aos haitianos. Nós não queremos mais que os haitianos sejam vítimas de coiotes, de organizações criminosas. Nós teremos um contingente de pessoas que poderão vir ao Brasil e por isso que é necessário ter um quantitativo efetivo e controlado, de modo que a gente possa ter políticas públicas de poder incorporá-los ao mercado de trabalho. Hoje são 4 mil haitianos no Brasil, no Amazonas e no Acre. 1.600 já estão com a situação regularizada, com visto de residência humanitária concedido pelo Ministério do Trabalho e Emprego. Outros 2.400 também vão ser regularizados. Os haitianos vieram para o Brasil em busca de melhores condições de vida. O Haiti é o país mais pobre do continente americano e com o menor IDH, o Índice de Desenvolvimento Humano. Após 2 anos do terremoto que devastou o país, a população sofre com problemas como cólera, falta de saneamento e pobreza. O Brasil participa de missão humanitária no país. O Brasil está plenamente engajado nesse esforço. Não só estamos no Haiti desde 2004 como líderes da missão de estabilização das Nações Unidas para a pacificação do Haiti, e isso com bons resultados, mas também estamos engajados no desenvolvimento econômico do país, promovendo projetos de infraestrutura, cooperação técnica, desenvolvimento agrícola. E nós ficamos por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Lembre que as reportagens do jornal estão na internet. Uma boa noite para você e até amanhã. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.